Fala galera, vamos aqui pra mais uma gameplay. Aqui hoje que eu vou jogar de famas. Hoje aqui a meta é fazer um vídeo matando o máximo aí sem morrer pra essa série do canal Totinho aí, né? Opa, já começamos bem, já começamos acertando todos os tiros. A gente acertou bastante. Ó, tinha cara por aqui, não tinha? Mataram todo mundo. É só eu chegar que os caras já vai morrendo, já vai morrendo. Eu chego, os caras já morrem. É automático. Ó, nossa, velho. O cara acho que ele nem pensou, acho que não deu nem tempo de ver o que aconteceu ali, né? Ó, gelo aqui, ó, gelo, gelo, gelo. Nossa, a gente marca, segunda vai. Rola, rola! Matou, matou! Presuntos dead, presuntos dead. Não, mais um presunto, velho. Mais um presunto, mais um presunto, mais um presunto. Então, já começou o choro, já começou o choro. Quando larga o morteiro, já vai pra 300 mil. Eu tava jogando morteiro no mapa passado, né? Porque eu sou foda, né? Eu tava jogando morteirão no Domination, porque os caras choram muito, velho. Jogar morteiro no Domination é vida, velho. Vai, aí, pesou! Opa! Errei o tiro tudo, mas foi proposital. Olha, cadê minha carabina? Peguei carabina ali. Opa, não matou, então tudo bem. Tá valendo. Aqui o Xangai, aqui o macete da Xangai, pra jogar Xangai, galera. Antes era ficar no telhadão de Snap, subia todo mundo pro telhadão, era aquela farra toda, né? Mas agora o macete é outro, agora o macete é dominar as escadas. Você dominou essas escadas aqui, velho, você consegue ter um controle do mapa muito absurdo, velho. Você consegue pegar bastante kills aí, né? Headshot, headshot. Então a gente vai estar ficando aqui pra gente tentar matar o máximo aí sem morrer, pra ver o que a gente vai conseguir fazer. Que nossa usa as duas, essa usa as duas que ela mata, né? Igual aquela usa as duas da Locker, bugadaça pra caramba. Que tem aquele que acertar um tiro, a arma pula, né? Aqui, acho que é mais simples de segurar o recoil. Recoil, a única, acho que no jogo, acho que a única arma que pula de verdade é usa as duas. As outras armas em si não tem recoil algum, né? Famas, aí caça, essas armas assim de assalto, nenhuma possui recoil, tudo arma ali. Tranquilo, que até uma pessoa que nunca usou um computador conseguiria segurar o recoil. Olha isso, rapaz, essa usa 12 aqui desse. Essa usa 12 com essa mira ela mata bastante, ela é bastante eficaz. Como eu disse, ela é igual, não é igual aquela usa 12 da Loki que é bugada, que parece que dá o tiro, os tiros não tá pegando, né, velho? Então, realmente vale a pena utilizar aí nossa querida usa 12. Deixando essa tática analisada que eu passei pra vocês. O cara de DML, esse cara tá atirando sem dó aqui, velho. Será que ele tá me vendo, velho? Acho que ele tá me vendo. Ou ele tá atirando o cara atrás? Vamos tentar ver o que nós vamos arrumar aqui, velho. Não sei se eu volto pra caperar, eu sou. Opa, nossa, velho. Caralho, morreu, minha galera. Revive, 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 porque senão eu vou ter que encerrar a gameplay. Revive alguém, senão eu vou ter que encerrar a gameplay. Olha, isso aí, esbarrado. Vai lá, vai lá, vai lá. Ah, lembrando que eu tenho que morrer em definitivo, né? Que é morrer em definitivo. Reviveram a gente, né? Não acreditei nisso, porque. Ah, até no Domination. No Domination até que é. Vamos dizer que tem ali uma 5% de chance de ser revivido. Olha, olha o dano presunto aqui. Otá, já foi doido. Corre, velho. Corre, corre. Nossa, tá respondendo aqui, ó. Tá o truque do parkour. Parkour, parkour, parkour. Parkour. Morre, presunto. Trabalha aqui. Corre, corre. Nossa, pra correr eu sou ninja demais, velho. Cê é louco, velho. Vamos esconder aqui por enquanto aqui. Enquanto a gente tá analisando a situation, que a situação tá feia, o time não conseguiu avançar ali. Rolando no meu mapa aqui, né? Vamos dar uma refreada na vida. O que a gente faz? Porque realmente as coisas estão bem complicadas. Já que os dois nasceu, os dois estão tá na mão, então tá tudo tranquilo. Já que os dois já nasceu pra gente, então vamos aproveitar isso aí, né? E se liberar de maneira. Olha, nossa, essa usa as duas aqui é muito boa, velho. Nossa, velho, essa gameplay que era pra ser difamada, né? Mas vai ser gameplay de usa as duas, porque. Cara, não vou sair, eu vou jogar essa arma aqui no jogo. Porque é uma arma que causa um choro realmente bem eficaz, então tem que estar utilizando, né, velho? Opa, já foi mais uma ali. Usa as duas é uma delícia. Tem presunto ali, ó. Tem presunto ali. Morre, morreu, morreu. Parece que você vai se esconder, não, cara. Não vá se esconder da gente. Não vá se esconder, não vá se esconder, porque o bagulho aqui é louco. Vamos ver se vai pular mais alguém aí. Eu tava numa posição bem desfavorável, a gente tá aqui, como eu disse, né? Tô descendendo aqui, às vezes, cara, tem até sniper do outro lado, tem DMR, tem que tomar cuidado com isso aí. Mas enquanto estiver tranquilo, a gente vai cooperando aqui, já tá favorável. Caraca, como é que esse cara não morreu, hein, velho? Presuntão lá, o presuntão. Presunto! Nossa, velho, que é isso? Olha o chorão, vamos ver se ele vai chorar. Vamos lá, chora, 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 chora pra famar aí, seu filho da puta. Chora! Chora também, chora pra 320, chora pro morteiro, chora pra farmácia também, que eu cortou sem mouse do caralho. Tô sem mouse, tudo sem mouse, cara. O cara que chora é sem mouse, velho.
Meio que sem mouse. Cara, tudo sem mouse. O cara quer chorar, velho. Tipo assim, velho. O cara quer chorar de boa, mas se você usa uma arma OP, velho, você não tem direito de chorar, velho. Se você usa uma arma OP, que é uma arma, vamos supor que uma arma de assalto. Arma de assalto OP. Tomás, é esse cara H. É, cara, tudo arma OP, velho. Você não tem direito de chorar pra uma 12, cara. Você não tem direito de chorar pra morteiro. Não tem direito de chorar pra nada, velho. Todo mundo usa o que quer, né? E seja feliz, velho. Se você usa bazuca, seja feliz, cara. Ai, ai. Você não tem mais... Quem usa arma OP, cara, tem que ficar assim, ó. Tem que jogar suave, cara. Quem usa arma OP só tem que causar o choro, né, velho? Não é ficar aí digitando no chat, chorando pra explosivo. Que nem as armas de assalto. Aí, cara, ela é boa pra perto. Famato também. Esse cara é boa também pra perto. Tá longe também. Do mesmo jeito são os explosivos, são bons pra perto também. Então a galera tem que entender isso aí, que explosivo e shot é bom pra perto. Então não reclamem, sejam felizes e morram calados. Isso tem que ser, assim tem que ser o bagulho. Usou arma OP, você tem que jogar calado, pô. Você não tem direito de chorar não. É, quebraram aquela parede, viu, galera? Ah, tá bom, chega de sermão, né? Chega de sermão, vamos matar aqui. Opa, oh, para de roubar aqui, isso também é bandido. Ladrão de kill, velho. Ladrão de kill, velho. Ó, tem presunto aqui. Acertei. Opa, tem presunto ali, rapaz. Vamos correr aqui, vamos correr aqui. Só tem os campers aqui em cima. Só tem cara camperando, velho. O time camper, velho. Na moral, velho. Eu não estou camperando. Lembrando que eu não estou camperando. Eu estou posicionado praticamente. Então, é tecnicamente diferente do que eu estou fazendo aqui, viu, galera? Então, não se preocupem com o que eu falei. Eu estou reclamando do meu time. Cadê? Tem presunto ali? Acho que o time conseguiu pegar. Tchau, tem cara ali dentro. Não tinha ninguém, não tinha ninguém. E aí, presunto. Morre, morre, morre. Morre, morre. Nossa, morre. Nossa, 71 de assist só, cara. Não, não, não. 71 aí já é mentira. Tá me 16-0. Tá bom posicionado taticamente aqui de maneira muito bem. Tática, né? Táticas. Táticas de fazer pro HS. Opa. Caralho, né, velho? Esse hitmark foi a 87. Pegamos aqui, então se a gente pegou aqui, tá valendo. E aí, presuntão? Aparece de novo, você morre. Aparece de novo, vai. Aparece aí, vai. Ó, presuntão ali. Nossa, velho. No pezinho, cara. O cara tomou tiro no pé e morreu, velho. Tem que ser assim mesmo. Tem que ser esperto, tem que ser ninja. Vamos ver, ó. Presuntão sempre vem, ó. Caralho, errei muito tiro, velho. Errei tudo, caralho. Se eu morresse pra esse cara aqui, eu podia apertar o ESC e clicar em sair, né? Se eu tivesse pedido pra esse cara aqui. Esse é muita sacanagem, foi muita nobis aqui. Mas já vamos voltar aqui pra nossa, usa as 12 aqui, usa as 12, usa as 12. Vamos voltar aqui. Dê munição, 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 munição. Pois é, acho que ninguém vai dar munição não, tem sniper ali. Quando quebra aquela parede ele fica triste pra campeonar aqui em cima. Ou pra campeonar não, ficar posicionado taticamente. Às vezes eu enrolo o que eu vou falar, velho, e eu falo de maneira bem confusa, então... Acho que eu me confundi aqui. Ó, presuntão ali, presuntão tá morto, presuntão tá morto. Cara, o cara tava com kill streak de 7, hein, 70 pontos a mais pra gente. Tá ficando feliz, opa, usa as 12, não tem munição pra nós, parceiro. Vai de usa as 12. E se tem munição, vai de usar as 12 também, cara. Porque tem que usar, né, velho? Vamos ver, vamos tentar. Aqui, né? Pegamos munição. E vamos voltar para nosso posicionamento tático. Opa, essa tremedeira é essa, velho? Tremedeira é um mapa tremendo, né, velho? Mapa tremendo aqui, ó, beleza. Ah, vamos ver se a gente arruma aqui. Xá! Eita, foi ruxei o boneco, quebrou a perna. Só perguntar, olha aí, olha. Ah, não vou morrer não, não vou morrer, não vai, não morre, não morre. Vida, vida, vida. Tem presunto ali, tem presunto ali, tem presunto, tem presunto, tem presunto. Corre, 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 corre. Vamos voltar pra tática aqui, velho. Esse aqui vai ser a gameplay jogando somente no lugar, né? Tem vários nomes que posso colocando aí, né? Eu vou decidir depois qual nome é mais perfeito. Opa, presuntão ali. Caraca. Bora, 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 bora. Bora, Wesley, bora, Wesley, bora. Vamos lá, vamos lá. Já matei uns 20, hein, velho, sem morrer, cara. Fazendo aquele kill streak maroto, né, no Domination. Então, realmente, bem sensacional isso aí. Os
Não tem cara do outro lado, tem cara do outro lado. Corre, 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 corre. Vamos ver o que eu vou fazer aqui, né? Vamos ver o que eu vou fazer, que tá tenso. E... Vamos só apresentar lá. Acho que não vou matar dessa vez, não vou matar, não vou matar, não. Nem vou tentar trocar, porque Red Click ali vai me preparar para lá. Acho que eu vou pensar um pouco no que eu vou fazer aqui. Vamos rushar. A gente já rushou demais aqui, né? Rushar mais um pouquinho aqui. Vamos ficar posicionado praticamente. Só vamos. Vamos tomar aqui esse, que é o ponto estratégico do mapa. É esse aqui, só vai rushando. Já foi um. Já foi dois, alô. Tô matando todo mundo. Olha isso. Olha isso. É muito skill. Que é isso? Acabou as balas, vou morrer. Acabou as balas. Então, fim de gameplay. É nóis. Tamo junto. Tchau.